Bom, pessoal, hoje eu vou trazer para vocês aqui o review dessa mochila Crampon Tech 77 da Trilhas e Rumos. Então, venha me acompanhar. Bom, pessoal, então como eu falei, vou apresentar um pouquinho dessa mochila aqui, que é a Crampon Tech 77 da Trilhas e Rumos. Eu vou falar primeiro aqui do costado dela. Ele é bem macio, ó, bem espumado, tem essas barrigueiras aqui bem acolchoadas, tá? As alças dela também bem acolchoadas, além de contar com a fita da barrigueira. Ela tem essa fita peitoral. E aqui tem um ajuste que a Trilhas e Rumos chama de Quick Fit, que ele serve para você subir e descer a altura das alças conforme o seu tamanho. Isso daqui depois, numa outra filmagem, eu vou mostrar para vocês como é que funciona esse sistema, tá ok? Bom, ela possui aqui duas barras de alumínio que dão sustentação à mochila, tá? E aqui na parte de baixo ela tem a capa de chuva. Fica aqui bem difícil de acessar, mas como você usa de vez em quando só, então não precisa também, tá? Tem a capa de chuva que é removível, tá? Aqui em cima na tampa ela possui um bolso também, um bolso bem grande, inclusive estão até com as minhas lentes aqui, o bolso é bem fundo, pelo lado de dentro ela também possui um bolso, depois eu mostro para vocês. Agora aqui na parte da frente, ela tem um bolsinho pequeno, tá? Que dá para guardar documento, carteira, e um bolso maior, para vocês estarem colocando também seus objetos. Dá para guardar aqui o porta-óculos, uma carteira maior e etc, tá? Aqui embaixo você tem o acesso à parte inferior da mochila, que lá dentro ela tem uma lona aqui embaixo, que vocês podem tanto deixar ela aberta direto, igual eu estou usando aqui, quanto fechar e fazer dois compartimentos. Então você tem esse acesso por baixo, por zíper, tá? Ou por cima aqui por cordelete. Essa tampa dela aqui também, ela é toda regulável. Ela tem mais 20 centímetros de expansão, então ela consegue chegar até aqui em cima. Aqui tem as fitas de compressão. Vocês podem colocar também um isolante térmico aqui. Tem o porta-piolê. Aqui na lateral tem essas fitas de compressão e o mais interessante, dos dois lados ela tem esses bolsinhos expansíveis, ó, que vocês podem soltar a fita de compressão aqui, colocá-la no lugar e você ainda vai ter mais dois bolsinhos bem grandes aqui com fechamento por zíper. Ele é bem grande dos dois lados. Isso aqui pode aumentar a tua capacidade de carga para quem vai viajar e etc, né? Depois eu arrumo. Aqui, ó, é a parte que expande a tampa, que ela pode vir para cima, tá? Você pode regular ela aqui de acordo com a carga que você está transportando. Aqui em cima, no topo, tem esse elástico. Vocês podem colocar também um anorak, podem colocar o isolante térmico também. E como eu falei, por dentro da tampa ainda tem um outro bolsinho. Isso também serve para carregar dinheiro, deixa coisas que você quer guardar melhor ali dentro, né? Aqui na parte do bolso principal, elas têm dois cordeletes,
tá? Um da expansão, que é essa expansão de 20 centímetros, e o outro da parte normal mesmo da mochila, tá? Vocês podem ver, ela tem 77 litros de carga. É uma mochila muito boa, muito confortável, como vocês viram na filmagem aí anterior. Eu andei com ela e tal, já estou testando ela já tem algum tempo. Então é uma mochila muito confortável. Eu sou baixinho, ela se ajusta perfeitamente ao meu tamanho, tá? Essa é a maior preocupação que eu vejo na internet, o pessoal perguntar negócio de altura e tal. Mas ela se adequa bem à altura de qualquer pessoa, porque ela tem muitas regulagens. E como eu falei, no próximo vídeo eu vou estar mostrando para vocês como faz essa regulagem do Quick Fit. Então fiquem ligadinhos aí no canal. Se vocês gostaram, deixa o joinha. Quem não é inscrito no canal, aperta esse botão vermelhinho que está aqui embaixo. E vocês podem visitar também o nosso blog, que está aparecendo o endereço aqui embaixo. Lá eu vou falar um pouquinho melhor sobre ela. E é isso. Essa mochila aqui é um oferecimento da Mr. Mountain Adventure, que eu vou deixar o endereço no final do vídeo para vocês. Visitem lá a loja do meu amigo André Luiz, que ele vai fazer uma condição especial para quem falar que assistiu esse vídeo aqui na internet, tá ok? Mandar um abraço lá para ele também, que cedeu essa mochila para a gente estar fazendo essa filmagem, tá ok? Meu muito obrigado, até a próxima e boas aventuras!